made it through the heartache. Yes, I did. I escaped. I found my way out of the darkness. Kept my faith. I know you did. Kept my faith. When the river was deep, I didn't falter. When the mountain was high, I still believed. When the valley was low, with an endless desire, I kept on searching. Sure, in time our eyes would meet. Though I went through some nights, the hurt is over. One look and you set me free. No, I don't look all those disappointments. No, I don't. I know you don't. I just laugh. When disappointments, I just laugh. I just laugh. I just laugh. When the river was deep, I didn't falter. When the mountain was high, I still believed. When the valley was low, it didn't stop me. No, no, I knew you were waiting. I knew you were waiting for me. So we were drawn. As ganas, meu Deus! Bom dia! Bom, isto é que é começar bem, eu até estou quente. Olá, David Ripado, olá, Débora Gonçalves. Ai, a minha Vanessa de sempre. E o grande Rui Drummond. Bem, isto como é que é? Pergunto eu, isto começar a cantar assim eu com esta pujança. Como é? A partir de hoje, em vez de 4, vão ser 5, porque o João estava aqui. Ui, meu Deus! Marco de Camille! Bom dia, vamos falar então de um espetáculo que vai acontecer brevemente. Isto é só cabos, porque estes cantores cantam ao vivo. Que se chama Elas e o Amor. Seja. É o amor visto do lado das mulheres. E todas as sensações que uma mulher tem antes, durante e depois, também quando acaba uma relação. São todas as sensações de uma mulher. E é um espetáculo muito musical, não é? Sim. É um espetáculo que dura 1h20, 1h25. Estes grandes cantores cantam, dançam, representam, são eles, mais 8 bailarinos. E pronto, estamos quase prontos. É animado? É. São 8, deixa só reforçar que são 8 bailarinos incríveis. Incríveis. Que não vieram connosco hoje para não vos encher a casa toda. Estão ensaiados, são incríveis. E sim, é uma viagem assim, eu creio que um bocadinho mais pela música dos anos 80 e 90. E assim, com algumas coisas mais recentes, mas é uma viagem animada, vá, digamos assim. Dizia-me o Marco há pouco que há diversas visões do amor, vá. Sim, confiamos das mulheres, sim. Mas umas mais que. Mas mais que foi isto, isto é do Marco, portanto, isto é as versões e as visões da mulher sobre e durante o amor, pelo Marco, diz que há é a nossa responsabilidade. Vai haver discussão, se calhar. É a perspectiva do amor nas mulheres, vista pelo homem, não é? Sim. Um homem que, meu Deus, que canta também, não canta, mas. Mas dança. Agora, cantores é que não conseguiram encontrar, não é? Não havia, eram mais caros. Rui Drummond, que bom ter-te aqui. Como é que está a ser a preparação deste espetáculo? Vais cantar muito? O que é que vais cantar?
Eu estou tão preocupado é com a dança. O Marco, a música está tudo bem, ótima. A gente está a trabalhar imenso. É super gratificante trabalhar com estes bailarinos incríveis e com estes cantores que eu amo, que eu já os conheço há tantos anos. Mas é a primeira vez que vais dançar, Rui? Não, eu dancei com ele, pensei, o Marco pensa que em 2003, quer dizer, quando ele me pôs a dançar a mim e ao David, foi em 2003, eu já disse, Marco. E eu pensei que fosse fazer um espaço. Foi na operação, não, é? Não, mas a gente vai fazer muita coisa até isso. Até temos um tango. Tem um tango? E tu, minha Vanessa, esta mulher que é maravilhosa, que continua a fazer o Chicago agora no Porto para terminar. No Porto 3, 4, 5 e 6. Obrigada por me deixarem dizer. Vou fazer ainda mais. E meu Chicago mais 4 vezes. Mais 4 vezes. E vais cantar muito e dançar neste espetáculo? Muito, muito, muito. Que é o que eu mais gosto. E o Marco sabe, ele puxa. Puxa, puxa, puxa. Eu digo sempre, não quero. Estou a dançar muito, estou a dançar imenso. Pois isto não fica bem. E ele diz, não, mas faz. Vai, dá capa, vá. E dança ao mesmo tempo que canta. Sempre. Que coisa, sim, tão, claro, linda. Que coisa tão linda. É essa a ideia. Ah, e com vamos ter banda ao vivo. Vamos ter banda ao vivo. Com o diretor musical Elton Ribeiro. Vamos ter uma banda ao vivo. Portanto, é um espetáculo muito completo e cheio de gente em palco. E muito, com muita diversidade. Ah, esta mulher é tão linda. Teve tanto tempo longe de nós. É verdade, agora estive por Londres, agora estou por cá. E este vai ser o primeiro trabalho em grande que vou fazer. E que maneira de começar, não é? Pois é. Equipa fantástica. Tinhas saudades, Débora? Tantas, tantas, tantas. Ai, meu Portugal, ninguém me tira. Portugal do coração. E tu, David, isto de dançar e cantar? Oh, de vez em quando. Artroses à parte. Exatamente, artroses à parte. De vez em quando, calha-me no colo estes berbicachos. E não gostas nada? Nadia. Também não gosto de nada e, obviamente, eu acho que faz sentido dizer que nos tempos que correm ter a oportunidade de trabalhar desta maneira, pois com estas pessoas, num palco como os Coliseus, por exemplo, com banda e com bailarinos, é um bombom, é um privilégio, faz-nos sentir muito gratos e, portanto, vamos aproveitar ao máximo e esperar que as pessoas se juntem a nós e que vão ver os espetáculos. Camilis, quando é que é a estreia e onde é que vou andar? O dia 12 de fevereiro, estamos aqui em Lisboa, no Coliseu de Lisboa. Dia 18 de fevereiro, estamos no Coliseu do Porto e depois estaremos em todo o país, espero, né? Em todos os países, e estamos a tentar também de ir fora do país, por isso. Ah, é? Estamos a, claro. Sim, vamos a tentar de ir também fora. Deixa-me fazer um agradecimento a António Gomes, que é o manager do espetáculo, que desde que eu falei o ano passado com ele desta ideia, acreditou logo, gostou da ideia. Isto para mim é gratificante. É ótimo, é ótimo. Portanto, vamos ter o grande Rui Drummond. Teu nome, pá. Vanessa Carey. A Tony Braxton. A Débora Gonçalves e o David Ripato, com mais 8 bailarinos. Coreografia de Marco de Camilis. Dia 12 de fevereiro, estreia no Coliseu de Lisboa. Coliseu de Lisboa. E para além de se divertirem muito, talvez fiquem a saber um bocadinho mais sobre as mulheres, não é, Marco? Eu acho que temos que dar alguma atenção aos pormenores das mulheres. Muito e bem. Acho que sempre que num lado é fácil fazer feliz uma mulher, e num lado. Olá, apanhar umas dicas. Vamos à porta agora. Um beijinho. Beijinhos, muito obrigado. Estamos muito neste começo da Casa Feliz. Obrigado. Gostei muito de vos ver e de vos ouvir. Tchau, adeus, obrigado. Grande Marco, que saudades.